então, dando continuidade à nossa programação de cobertura das atividades da febre amarela, e queria agradecer nesse instante a possibilidade de estar aqui com a enfermeira Ana Paula, que é a coordenadora da atenção básica do Serviço de Saúde do município. Muito obrigado, viu, Ana Paula, pela... Eu que agradeço a oportunidade. A sua presença. E o intuito maior da gente é procurar esclarecer o máximo que puder a população. Ok, então, Ana Paula, a gente notou muito que as redes sociais foram um grande incentivo e desestímulo para que a população se recusasse a se submeter à vacina. Tem fundamento essa questão? Tem bastante fundamento. Infelizmente, as redes sociais, elas foram utilizadas de uma forma um pouco complicada, que acabaram comprometendo também a campanha de vacinação, no sentido da gente estar demorando para conseguir atingir a meta, né? Muitas pessoas se colocaram contra a vacinação, entendendo que essa vacina ela não traria proteção, poderia adoecer pessoas, que a reação da vacina, à vacina seria uma reação muito grave, enfim, então... Houve essa colaboração das redes sociais. Infelizmente. Paula, qual foi o universo que conseguiu ser alcançado do planejado para a vacinação da população? Então, o nosso planejamento era vacinar 95% da população elegível a receber a vacina. E podemos falar em termos de mais ou menos 60 mil pessoas? De 55 mil até 60 mil habitantes. E o município dispõe desse número de vacinas para poder... Sim, a gente tem um quantitativo suficiente, que é disponibilizado, né, pelo Ministério da Saúde através da Secretaria Estadual de Saúde, para que a gente possa vacinar toda essa população elegível a receber a vacina. Bom, outras questões que a gente se deparou muito, eu gostaria que você falasse alguma coisa a respeito desse vírus atenuado. A temeridade das pessoas em tomar vacina, em ter reações não muito satisfatórias, foi um dos motivos mais fortes que afastou a população. E segundo o que a gente mais ou menos tem sido informado, a pessoa que tem reação à vacina com certeza vai ter uma reação infinitamente inferior àquela que teria em caso efetivo de contaminação. Gostaria que você explicasse um pouquinho isso para as pessoas poderem entender esses efeitos que todo mundo teme da vacina, Ana Paula. Então, a vacina de vírus vivo atenuado significa que ela é feita através de um vírus da febre amarela, que ele é modificado, né, em laboratório. Ele, na verdade, é como se fosse um vírus enfraquecido, incapaz de produzir, incapaz de induzir o adoecimento, né, da pessoa que está recebendo a vacina, mas o suficiente para que ela consiga reconhecer o vírus da febre amarela e produzir defesa, né, que são os anticorpos contra a doença. E a vacina, ela é de vírus vivo atenuada, de febre amarela, como é também a vacina da poliomielite, que é a vacina de gotinha, que todas as crianças tomam, né? Até um tempo atrás ela fazia parte do calendário de vacinação a partir dos 2 meses de vida, por exemplo, assim como é também a vacina da varicela, do sarampo, da caxumba e da rubéola. Então, papos, fatos e boatos, a gente vai aproveitar o nome do programa para inquirir um pouquinho aqui, Ana Paula, o que é papo, o que é fato e o que é boato. Segundo o que tem sido divulgado, a possibilidade de uma reação à vacina está situada na faixa de uma pessoa para cada 450 mil vacinados. Papo ou boato? É papo, mas não significa que realmente uma a cada 450 mil pessoas vem apresentar reação grave à vacina. Acho que a gente pode observar isso, que já tem milhares, né, de pessoas já vacinadas, e a gente só tem conhecimento de 3 casos, mais ou menos, que tiveram uma gravidade, uma reação grave realmente à vacina. Muito bom. Outras questões que pergunto muito é o seguinte: as pessoas imaginam que entre o vírus adquirido da maneira, do modo silvestre ou urbano, há uma diferença da doença. Ou seja, para o mesmo vírus, tanto faz contrair via silvestre como via urbana. Eu queria que você comentasse alguma coisa a respeito disso, para que não haja esse equívoco da população. Ou seja, a contaminação é exatamente a mesma, independente do vetor, é isso? É isso mesmo, tá? O vírus é o mesmo, da febre amarela é o mesmo.
É que, na verdade, na zona rural, né, existe o ciclo silvestre, porque, no caso, o transmissor é outro mosquito, que é do gênero Hemagogus ou Sabetes. No ciclo urbano, a transmissão se dá através do mosquito Aedes aegypti, mas cabe ressaltar, eu acho que é importante falar, que no país, desde 1942, não há registro do ciclo urbano da febre amarela. Significa o quê? Não existe a transmissão desde da década de 40 da febre amarela pelo Aedes aegypti. Muito bom. Outra questão. Outros insetos seriam capazes de transmitir a febre Boato, amarela? não tem como, não existe. Nem uma abelhinha é capaz Não, disso. nenhuma abelha, não. Muito bom. Aí a notícia de que há a perspectiva da prorrogação desse período de vacinação. Eu gostaria que você comentasse, se for o caso, quais as datas que isso está previsto. Uma coisa que volto a repetir, achei muito interessante, e é um fator também que foi muito decisivo para a opção de muita gente lá na hora, foi ter um médico à disposição para que cada um relatasse o seu problema e pudesse chegar à conclusão se deveria, poderia ou não ser vacinado. Então, se você pudesse mais ou menos dizer qual é a programação que existe em função dessa continuidade do programa de vacinação, e esses detalhes de locais, qual a previsibilidade que isso tem e se vai continuar tendo nos dias mais especiais a presença do médico para orientar a população, que isso dá um sossego muito grande, é o que a gente notou. Então, a campanha foi prorrogada. A gente recebeu essa informação hoje, inclusive, está aí em primeira mão, né, para você e para o programa. Foi prorrogada até o dia 2 de março. Durante a semana, a vacinação vai seguir normalmente, das 8 da manhã até as 4 da tarde, nas unidades do Ribamar, Casa da Mulher, Jardim Veneza, Parque do Trevo e Caraguava. Em relação aos dias de campanha, a gente sabendo que haveria uma procura muito grande no sábado, né, principalmente agora no final de campanha, para ter uma noção, a gente vacinou no dia 17, agora de fevereiro, cerca de 6 mil pessoas, foi uma procura muito grande, imaginando que a gente teve 6 unidades abertas, houve uma média de 1.000 pessoas vacinadas por unidade de saúde. Corresponde a 10% da população prevista. Exatamente. E a ideia de se colocar o um médico nesse dia é porque a gente sabe que durante a semana muitas pessoas, além de ter dificuldade realmente de estar indo à unidade, porque trabalham, porque tem que levar filho para a escola. Então, num sábado, tendo essa oportunidade de ter contato com o médico para tirar as dúvidas se realmente o caso dela é um caso elegível ou não para receber a vacina, então se colocou à disposição nessas unidades que teve no dia D. Pela grande demanda de procura um médico em cada uma para fazer esse esclarecimento. Essa foi uma ideia da secretaria, foi uma sugestão do secretário de saúde, Dr. Abud, e a gente recebeu com muito cuidado e muita felicidade, inclusive, porque percebeu que fez uma grande diferença no dia da campanha. O paciente não precisou agendar uma consulta na unidade para saber se podia ou não, ele chegava lá com seu remédio, chegava com a sua receita, com seu histórico realmente. E o médico já estava ali prontamente para atender, exatamente para vacinação. Bem, a gente que acompanhou, obviamente, mais os bastidores, o povo lá fora, eu posso garantir para vocês que foi preponderante esse aspecto, porque a intranquilidade gerada pelas redes sociais com o povo vem a desinformação. Então, cada um que às vezes chegava perto da gente, tentava obter conosco, que não temos a menor formação, alguma informação a respeito e a gente estava orientando, olha, tem aquele doutor, eu acho que isso foi efetivamente responsável por 90% do sucesso da vacinação. Não sei se já perguntei qual a estimativa que foi, que se tem hoje, quanto da população já foi vacinada até hoje? Cerca de 20 a 20 mil, 21 mil pessoas já Que foram é ainda um vacinadas. universo bastante baixo Sim. para quem pensa num universo de 60 mil Por habitantes. aí é de 55 a 60 mil. Bom, não Então, falou. Oi, quem não, perdão. na verdade, assim, quem não pôde comparecer aos dias D, que ocorreram no dia 3 e dia 17 de fevereiro, a campanha foi iniciada no dia 19 de janeiro, foi prorrogada, então, até o dia 2 de março. Então eu peço que essas pessoas procurem as unidades, fiquem tranquilas,
Se tiver alguma dúvida, as equipes dessas unidades de saúde, como das outras que não estão realizando vacinação, mas estão orientando as pessoas que têm algum tipo de questionamento em relação à segurança mesmo, né, de poder ou não tomar a vacina, que procurem essas unidades para esclarecimento. E as unidades de vacinação estão aí disponíveis do horário das 8 da manhã até as 4 da tarde. E a gente está fazendo uma escala de revezamento para que não feche a sala de vacina também no horário de almoço, que às vezes é um horário em que as pessoas também só têm aquele período para poder vacinar. Então, que aproveitem. A gente está com a oportunidade aí de esticar essa campanha até o dia 2 de março. Então, quem não compareceu ainda, que compareça. Bom, já comentamos, vai mais uma ênfase. Enquanto não havia a programação da campanha de vacinação, eu testemunhei pessoas brigando, querendo tomar vacina de qualquer maneira. A partir do momento que a vacina é disponibilizada, há esse esvaziamento. Então, eu queria que você desse uma mensagem final, tranquilizando as pessoas de que tudo isso que foi comentado, a gente está tentando procurar esclarecer, para que haja uma efetiva participação maciça da população. Então, fica aí à sua disposição o tempo necessário para até conclamar o povo para poder participar da prorrogação da campanha de vacinação. Então, quem ainda não se vacinou, que procure as unidades de saúde do Caraguava, Jardim Veneza, Ribamar, Parque do Trevo e Casa da Mulher, das 8 da manhã às 4 da tarde, de segunda a sexta-feira, para fazer a sua vacina. As pessoas que têm crianças em casa, que levem seus filhos também para fazer essa vacinação. Quem tiver alguma dúvida ainda, se pode ou não tomar a vacina, fiquem tranquilos, que é feita uma triagem também na fila, enquanto se aguarda o recebimento da vacina. A gente faz algumas perguntas para saber se tem ou não alguma contraindicação à vacina. Então, tenham tranquilidade que o serviço está sendo feito de uma forma bem consciente, né? E atenta em relação àquelas pessoas que não podem receber, que são poucas. A grande maioria pode receber a vacina e deve procurar essas unidades. O que não pode é ficar doente. Então, Ana Paula, quais as pessoas que não devem ser vacinadas? Eu queria que você falasse logo com os idosos, que é a faixa etária que está muito preocupada. O que há de mito, fato, papo e boato com idosos? O simples fato de ser idoso já é, digamos assim, a diplomação não deve ser vacinado? Na verdade, os idosos que não podem tomar a vacina são aqueles que apresentem contraindicação médica. Então, quais são os casos que não podem receber essa vacina da febre amarela? Crianças com menos de 9 meses de idade, mulheres que estejam amamentando crianças até 6 meses em aleitamento exclusivo. Porque se elas tomarem a vacina, a orientação é que se suspenda o aleitamento por pelo menos 10 dias. Então, mulheres que estejam amamentando exclusivamente até 6 meses de vida do seu filho, né, do seu bebê, elas nesse momento não vão receber a vacina. A partir do momento que essa criança ultrapassa os 6 meses e entra com uma alimentação complementar, elas já podem tomar a vacina. Não podem também pessoas que tenham alergia a ovo, né, porque a vacina ela é cultivada no embrião da galinha, tá? Então, por isso que não pode, essas pessoas que têm alergia ao ovo não podem estar recebendo essa vacina. Pessoas com problema, né, algumas doenças que façam com que ela tenha uma imunidade mais baixa, por exemplo, uma pessoa convivendo com HIV e que tenha uma imunidade baixa, isso daí a Vigilância Epidemiológica do município ela faz esse controle, ela está orientando essas pessoas que fazem acompanhamento, né, em termos de verificação de imunidade. Quem tem célula CD4 em exames abaixo de 350 não podem receber a vacina nesse momento, quem tem acima pode tomar. Pacientes que estejam em quimioterapia ou fazendo radioterapia, porque também estão com imunidade baixa, não podem tomar a vacina. Pacientes com doenças autoimunes, por exemplo, como lúpus, né, também não devem estar tomando, se estiverem fazendo uso de medicamento imunossupressor. E pacientes com qualquer outro tipo de tratamento e que estejam tomando medicamento imunossupressor em dose aumentada. Tá? As gestantes, elas devem ser avaliadas. Alguns casos podem estar tomando a vacina sim, mas essa é uma avaliação médica também. Só perguntar por último, Lapala, as pessoas levarem a relação dos medicamentos que estão tomando, facilitaria ali na triagem alguma coisa?
Facilita, tanto que no próprio questionário que a gente utiliza para fazer essa triagem, já tem ali uma lista de medicamentos que se torna facilmente identificável se aquele medicamento que a paciente está usando, se ele contraindica ou não o recebimento da vacina. Muito bom. Vamos então mais uma vez agradecendo. Nós, da TV, tivemos aí o máximo prazer de poder ser atendidos, né? Muita simpatia pelo pessoal da Secretaria. E a nossa intenção efetiva é colaborar para que a população tenha uma dimensão exata das coisas e não haja esse temor que, com certeza, invalidou os resultados até aqui que foram alcançados, né? Então fica aí o nosso agradecimento. Escondidinho ali está o doutor Abud, não vou deixar ele escapar, não. É, a gente vai ter uma entrevista com ele. Vamos comentar mais alguma coisa a respeito de saúde, já que são tão raros os momentos que a gente tem de poder estar com esse convívio. Agradeço aí a todos. E eu fico à disposição, quando precisar, nosso intuito realmente é esclarecer a população em relação às questões relacionadas à saúde. Muito bem, vamos então para o nosso intervalo comercial e na sequência teremos o prazer de estar conversando com o nosso secretário de saúde, Dr. Antônio Carlos Abud, ok?